Mais um jogador confirmado. Segundo meu grande amigo Lucas Tanaka, o meia Igor Gomes do São Paulo é jogador do Atlético. Tá na tela pra vocês, eu, inclusive detalhes importantes, hein? Salário tá aí, ó. CLT, PJ mais luvas na casa dos 400 mil reais. Volta pra mim rapidinho aqui, ó. Por quê? Porque a informação que chegou pra gente de São Paulo, inclusive do jornalista Jorge Nicola, é que ele tinha pedido lá no São Paulo 800 mil reais. E o Atlético, com tudo isso, CLT, PJ e luvas, está pagando a metade do valor. Bom, ele tem apenas 23 anos, está avaliado, segundo o site alemão Transfermarkt, em 7 milhões de euros e, na minha opinião, é um baita jogador. Mas essa é só a minha opinião. Quero saber a opinião do torcedor atleticano. Gostou da contratação? Coloca nos comentários. Quero saber a sua opinião.